Rua Jorge José de Mendonça, Rua do Cajueiro, casa de número 1935. Uma senhora, agora há pouco, acabou sendo alvo da ação do indivíduo que estava em um veículo de cor branco. Ele estacionou o carro aqui em frente à residência dessa senhora, da Dona Maria. E a Dona Maria teve uma quantia em dinheiro que foi levada aí por esse indivíduo. Nós vamos conversar aqui com a Dona Maria. Gente, a situação é a seguinte. Até o dinheiro que ele acabou levando da Dona Maria é o dinheiro que a Dona Maria utiliza durante o mês, que é para poder se alimentar, para comprar a mistura, para comprar o arroz. E aí o indivíduo, essa alma cebosa, viu que a Dona Maria estava com uma bolsa. A Dona Maria vai contar melhor aqui pra gente essa situação. Dona Maria, como é que foi essa situação? Conte aqui pra mim aqui. Ele chegou e perguntou com quem eu morava. Ele disse, eu moro só. Certo. Aí ele disse, a senhora não quer fazer um sorteio aqui, entrar num sorteio aqui? A senhora me arranjou uma cédula, qualquer cédula. Ele pediu uma cédula de dinheiro pra senhora? De R$2, de 20, do que a senhora tivesse. Certo. Se der certo nesse número aí, mostrou, ele amarra com a papelada, né? Certo. Se der certo nesse número aqui, a senhora vê, eu digo, não, eu não gosto dessas coisas não. Não gosto de negócio de jogo, de sorteio, eu não gosto. Eu não tenho sorte com essas coisas. Certo. Aí ele disse, mas dona, larga de moleza, me dê a cédula aí, a senhora vai ganhar. Aí eu peguei a bolsa, tirei uma cédula de R$2 e dei pra ele. Certo. Aí ele olhou. Não deu certo. Ele disse, me dê outra nota aí. Aí já foi tomando a bolsa da minha mão e entrou no carro. Não deu tempo nem eu virar para olhar o mais nada. Ele já tinha entrado no carro e foi embora. Primeiro ele perguntou se você morava só, né? Foi. Aí só disse que morava só. Perguntou com quem eu morava. Eu digo, moro só. Aí ele ainda disse assim, só e Deus, né? A gente nunca mora só, a gente é mesmo. Isso aí, na verdade, foi uma oportunidade até para ele fazer o que fez, né? Porque foi, ele percebeu que a senhora dizendo ele que morava só. Ele só fez isso porque ele sabia que eu estava sozinha. Dona Maria, qual foi o valor que ele levou da senhora? R$400. É o dinheirinho que a senhora... Era meu dinheirinho da despesa do mês. Do mês, né? E a senhora está até me dizendo aqui que agora não sabe como é que vai fazer. Não sei nem como é que eu vou fazer agora. Para comer, né? Dinheirinho comer. Que jeito é a aparência dele assim? Como é que ele tava vestido? Ele tava com a roupa branca, camisa branca, com crachá. Só que eu não olhei o crachá, né? Certo. A vista ruim, não deu ver. Eu tô olhando esse seu aí, tô vendo só esse... Só o vulgo, né? O nome da difusora eu tô daqui dentro. Certo. Aí ele é branco, ele é branco. E também nessa hora nem ninguém percebeu aqui dos vizinhos, né? Ninguém. Parece que foi uma coisa assim mesmo, né? Mandada, parece que ele escolheu mesmo a hora. Eu sei que eu foi que fui roubada. R$400? R$400, 4 notas de euro. Se alguém quiser ajudar a senhora com esse prejuízo que a senhora teve aí, pode vir aqui na sua casa? Pode sim. Qual é o número da sua casa aqui? 1935. É a Dona Maria? Bertolina da Silva, conhecida como Maria Branca. Dona Maria Branca. Gente, situação da Dona Maria Branca é essa aqui que você está vendo. O mau caráter veio aqui na residência dela, ofereceu um sorteio, dizendo que ela deveria mostrar uma nota. Ela mostrou uma nota de R$2, ele disse que a nota não servia. E aí ele pediu que ela mostrasse outra nota em dinheiro, percebeu que ela estava com uma bolsa, ela foi ali para... A senhora foi para a área do quarto, né? Ela foi ali para o quarto, e aí o indivíduo seguiu ela e acabou aí tomando o dinheiro, a carteira dela. Não. Olha aí, ó, já tem aqui um vizinho aqui, o cidadão aqui está ajudando aqui com R$20, ó. Pessoal, se vocês quiserem aqui ajudar, viu, a Dona Branca, a situação dela aqui é difícil, viu? Complicado. A gente vai colocar as imagens do carro que encostou aqui na casa da Dona Branca para ver se a gente consegue identificar a pessoa que acabou tendo esse tipo de atitude de ter levado o dinheiro dela aqui na rua Jorge José de Mendonça, a rua do Cajueiro. E a gente vai colocar aqui nos status stories, vou colocar nos stories as imagens de uma câmera que acabou fazendo aqui, olha só, do comércio ali, a câmera do comércio, fez as filmagens do veículo
que esse indivíduo estava. Não dá para ver nitidamente o rosto dele, ele parece que ele percebe que tem a câmera e coloca a mão no rosto. E a gente está tentando aqui é conseguir essas imagens através ali do comércio, que tem uma câmera que acabou filmando a ação desse indivíduo mau caráter. Viu a situação dessa senhora sozinha, fragilizada, sem ter uma pessoa para ajudar ela, para defender ela nesse momento, né? Ela que mora sozinha, e aí se aproveitou da ocasião e acabou levando aí uma quantia no valor de R$400 essa senhora. Então a gente pede a colaboração de quem conseguir aí ajudar a identificar esse indivíduo. É, se você quiser ajudar também essa senhora, a gente vai deixar aqui o endereço, é Rua Jorge José de Mendonça, Rua do Cajueiro, número de 1935.